Eu vou. Ó, ó o lure. Filme, né? É, dá pra ver lá. Tem isso, filme. Olha o tanque. Olha. Suca... Olha. É, comedor reciclado. É, o reciclado. Olha o tanque aí. Caramba, o cara botou pra pegar a Kombi. Olha lá, ó. Botou. Lá tá velha. Anda, Ih, caraca! Eu vou olhar daqui. Caraca, olha esse filme. Entrou agora. Ó. Entrou? Entrou. Ó, primeiro, ó. Tá acelerando não? Não, aqui não tá acelerando não. Tá solto o cabo. Ó. É pom, prana, pom. É isso aí, galerinha. Vamos continuar mostrando aqui a etapa. Todas as etapas aqui para. Porque essa Kombi aqui, eles falaram que vai sair daqui andando daqui a pouco. Calma aí, senão a bateria não vai aguentar não. Igual porta de geladeira. Aí, ó. Isso é uma benção. É uma benção. Vou chamar todo mundo para dar uma voltinha nela depois. Opa! Tá ligado, mano. Tá no G5. Isso aí, galerinha. Mais um vídeo aí. Show de bola. Vamos continuar aí documentando aí passo a passo aí dessa jornada aí dessa Kombi. A Kombi do reciclado. É, vai pegar não, cara. Vai ir a bateria, pô. Aí, tá tipo que é a armadura de shortinho, né? Sensual. É, vou ajeitar isso aqui. Não, como é que fica, né? Valeu, galerinha. Essa bateria, cuidado com a bateria. Olha o nosso cacau aí. Oi? Ela afogou. Senão não vou enxergar nada. Botaram isso filme na Kombi. Botaram isso filme na Kombi, companheiro. É. Tem que pôr um bombril. Pá, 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 pá.